Fala, galera, a mais um vídeo. Hoje eu vou estar ensinando para vocês como fazer uma colheita automática. Estamos hoje aqui com o Mano André. Fala, Mano André. E aí, galerinha, já vai deixando o like, se inscrevendo no É isso aí, mano. canal. Bora lá. Pois é, galera, voltamos aqui e bom, a gente vai precisar de pá, obviamente, enxada. Vai precisar de repetidor, ejetor, funil, redstone, balde, alavanca e baú para fazer uma colhedora automática de vegetais de uma horta. Bom, primeiramente, aqui eu tenho 32 ejetores e funis porque eu vou fazer de 32. Mas no seu mundo você pode fazer o tamanho que você quiser. Pode ser 16, 8 ou mais, É, galerinha. vai, mano André, vai botando os ejetores aí enquanto eu vou botando Já o vai redstone passando. por cima. Isso aí. Bom, galera, Velocidade de máquina. como o André já falou, vai deixando o like, se inscrevendo no canal e. Eita, pô. Bota até onde, mano, Paulo? Até acabar. Aqui. Caramba, mano. Isso aqui vai ficar Até grande. aqui? É. Acabou, mano. Se acabou o espaço, é até acabar os injetores. Tem 32 injetores. Acabou o espaço já? Sobrou seis. Bota aí, vai botando. Até acabar que a gente vai fazer grande, mano. Que depois vai vir uma farm Eu mal botei monstro. errado, cara. Quebra logo isso aí. Cadê? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ir contando aqui. Enquanto tu vai botando os injetores, eu vou contando aqui pra botar o repetidor. Tem uma cara de sapinho, jetou, né? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha, já me perdi a conta, que bosta. 1, 2, 3, Bota o 4, cavalo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Não aconteceu nada. 12, 13, 14, 15. Tá matando o cavalo aí, rapaz, isso é mal. Eu disse que não aconteceu nada. Vou botar o ejetor aqui. Será que o ejetor passa energia? Bora ver depois. Botar o ejetor aqui que é pra. Por causa que Da depois tocha de restone. 15, né? Depois de 15 parece que não dá mais. Já botou ali tudo. Sim, então já tá final aí. Aí tem que botar um redstone. Botar mais um ejetor aqui. É, tu pode dar barra 7 daí? O quê? É que tá anoitecendo. Aí, né? Pode dormir. Não, não, deixa aí, deixa aí. Pra fazer de noite mesmo. Não, ah, é verdade, é melhor dormir por causa dos creepers, né? Então a gente vai dormir aqui, galera, a gente já volta. Bom, galera, voltamos aqui e o mano André já tá cavando ali que é pra botar água. Bom, eu vou estar explicando pra vocês. Primeiro você vai estar botando o ejetor, né? Por cima, passar o redstone. E por dentro, você vai estar botando um balde d'água em cada. Bora botar aqui o balde d'água. Quando eu botar o balde d'água, eu volto aqui. E aí, galera, então voltamos aqui. Pois é, você vai botar os ejetores aí um do lado do outro. Você vai estar botando o redstone por cima, dentro, um balde d'água. Tem que ser esse ejetor da boquinha redonda, senão não vai funcionar. Aí você vai estar botando o repetidor em cima de um bloco normal, não em cima do coisa. Mas só se você for fazer grande assim, igual a minha. Bota lá a água, mano André, lá no último que faltou lá. Foi mal, Aí tinha esquecido. que você vai espalhando redstone, Ops. repetidorzinho aqui e a alavanca vai ficar bem aqui, ó. Pra vocês verem a mágica que vai acontecer. Da frente só deu. Ah não, cara. Ah não, ah não, ah não, ah não, ah não. Que bosta, pra que eu fui fazer isso? De pegar uma espadinha aqui. Eu não queria matá-las, mas vou ser obrigado. Se tu matar ele, não precisa matar ele. Eita, pô. Pois é, galera. Agora vocês vão ver a mágica acontecendo. Feito tudo isso, ligou. Espero que não dê errado. Tá aí, ó. Agora, ó, presta atenção. Pode ver que a água parou aqui. Por que a água parou? A gente já vai consertar isso. Pera aí. A água parou devido a esse riozinho. Então a gente vai ter que pegar um meio bloco. Pera aí rapidinho. Pois é, galera, voltamos aqui. Presta atenção. Se
não tiver o meio bloco aqui, a água do ejetor vai ser atraída para a água daqui. Então você vai vir e botar o meio bloco. Por que o meio bloco? Porque a água vai continuar ali embaixo e as plantas não vão ficar ressecadas. Então você vai, bota meio bloco. E vai colocando É, até vai tapar colocando. tudo. É, até tampar tudo. Aí feito isso, a água vai escorrer. Aí, ó. Botei aqui, quebrei e ainda tem água. Prova de que a água não some. Então Até tem solver. tudo água. Quando eu botar tudo, eu volto aqui com vocês, galera. Então, galera, tampei tudo aqui. Pois é, vamos revisar aqui. Botou, ejetou. Não pode ter nenhum ejetor. Até mesmo aqui, onde é a pedra, o pedregulho, e não vai ter plantação, tem que botar o ejetor. Porque senão, quando chegar lá no final, vai te sobrar um bloco. E aí pode ser que trave lá o. Alimento. Aí separou tudo, botou balde em cada um. O repetidor ele pode ficar em cima de bloco porque ele passa energia por baixo também. Tampou tudo, ainda tem água. Aí cavou aqui na frente, ó. Tem que sobrar um espaço aqui na frente para quando apertar. Foi mal aí, mano André. Quando apertar a alavanca Foi nada. é para vir a água e não é para ela cair aqui, porque agora que vem o segredinho. E qual é? Tampou aqui, bora reunir a água de volta. Reuniu a água. Vamos começar aqui, ó. Agora é a parte que entra o baú. Você vem, bota o baú aqui, ó. Pã. Se você for fazer do tamanho, eu aconselho botar baú duplo, porque vai demorar. Aí bora aqui. Vamos cavar tudinho aqui. Mano, André vai passando a enxada aí. Vai passando a enxada. Cadê? Pega aqui a enxada que eu vou te dar. Vai passando a enxada enquanto eu ensino eles a botar o. Olha, olha, meu Deus. Enquanto eu ensino eles a como botar. Olha, meu Deus. Como botar direito o cone. Você não pode vir e botar o cone e apertar aqui, porque senão um tubozinho que ele tem ali embaixo vai ficar virado para pedra, que eu já expliquei no vídeo anterior. Igual ao baú duplo que ele aconselha. Então você vai vir aqui, vai ficar em shift e vai clicar no baú para o caninho ficar virado no baú. Aí você clica nos cones. Ei, caramba. Droga. Olha, já, ó, viu? Já caiu lá. Veio pro baú já. Se não clicar no cone, tá? O caninho não vai ficar virado pro cone. Vai ter que passar isso aqui por toda a área. Olha, de novo, meu Deus do céu. Vamos logo passar tudo, deixa depois eu pego aquilo. Explica, mas não presta atenção. Que bosta. Vamos lá. Caiu alguma coisa no cone e foi direto pro baú, no funil. Ó. Esperar chegar. Chegou, chegou. Vamos terminar lá. Que é isso, mano, André? Tá ficando tudo doido aí. Parece É um mais doido rápido, mano. passando a enxada. Mais rápido eu vou passando aleatórios, aí com aí sobrar eu passo. Então tá bom. Se chama Pronto, mano. preguiça. Então pronto. Agora, funil botado. Ejetor colocado. Pistão. Vamos nessa. Agora vamos só esperar o Mano André acabar aqui. Quando a gente voltar, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona. Então, galera, botei aqui um trigozinho só pra vocês verem como é que funciona o negócio. Então, ligou. Apertou a alavanca. A água caiu. A semente arriou pro funil. E Chegou pronto. tudo. Desliga. E vamos lá, vamos lá. Enquanto ele. A semente vai passando pelos funil. E no final ela vem chegando por aqui. E é assim que funciona, galera. Então, esse foi o vídeo de hoje. Dá tchau, mano André. Tchau. Tchau pra todo mundo, Até deixa o o like, se próximo inscreva no vídeo. canal. Se você não tiver entendido tudo, comenta nos comentários que eu vou estar explicando direito. Fui!
Got no need to fight tonight.